atente, tá sempre com a gente, ele é trabalhador. Por isso que a cidade tá mudando de verdade. Eita, cabra retado, é com ele que eu vou. Respeita, molequinho, o cara é bom, é competente. E o porrão tá com ele, é Juliano Madeirado. É rir. E não mete a cara não, que o homem é parada dura. E tá colado com o povão, chegou botando quente, ele tá sempre na frente, eu tô com ele de novo. Respeita meu prefeito, o cara é bom, é competente, tá sempre com a gente, ele é trabalhador. Por isso que a cidade tá mudando de verdade. Eita, cabra retado, é com ele que eu vou. Respeita meu prefeito, o cara é bom, é competente, tá sempre com a gente, ele é trabalhador. Por isso que a cidade tá mudando de verdade. Eita, cabra retado, ele que eu vou. Respeita meu prefeito, é Juliano Madeirada. Chama, oi. Segura, hein? E não mete a cara não. Oi. O homem é parada dura e tá colado com o povão. Oi. E aqui ninguém segura. Respeita o homem que trabalha e faz tudo pelo povo, que já chegou botando. Ele tá sempre na frente, eu tô com ele de novo. Respeita meu prefeito, o cara é bom, é competente, tá sempre com a gente, ele é trabalhador. Por isso que a cidade tá mudando de verdade. Eita, cabra retado, é com ele que eu vou. Respeita meu prefeito, o cara é bom, é competente, tá sempre com a gente, ele é trabalhador. Por isso que a cidade tá mudando de verdade. Eita, cabra retado, é com ele que eu vou. Respeita meu prefeito, é Rede, é Juliano Madeirada. Chama no zap 739-8842-3092.